Os alunos da rede pública estadual do Amazonas vão poder fazer um curso preparatório gratuito para o Enem. O projeto chamado de Enem 360 é uma parceria da Secretaria de Estado de Educação e Desporto com a Uninorte Manaus. A ideia é facilitar os estudos dos candidatos que se preparam para a prova agendada para os meses de janeiro e fevereiro de 2021. Vão ser 100 mil vagas, lembrando, totalmente gratuitas e diversos conteúdos sobre assuntos que devem ser cobrados no exame. Os alunos que se inscreverem no cursinho vão ter acesso a mais de 300 vídeos, 50 apostilas e aulões virtuais todos os sábados. Para participar, o estudante deve acessar o link gocursos.com e digitar o cupom especial Enem 360